é livre e vive bem. Não era sufoco, mas o tempo muda o foco. Definição de topo já não é igual à dos outros. Espírito rico, assim me sinto vivo. Na colheita do conhecimento, depois do cultivo. Para saber que tipo de homem sou. Do tipo que viu onde caiu ou só escorregou. Diabo deu a farinha, a gente amassou. Que atira a primeira pedra quem nunca errou. Tipo que interessa ser culpado ou inocente. O sistema judicial precisa de novos clientes. No tribunal a gente mente, justiça é propaganda. Perdemos mais com a indecisão do que com a escolha errada. Liberdade aqui é um luxo, sai caro. Filho, não és um branco escuro nem um preto claro. Se estiveres a ouvir, és um ser humano, oh, pai no céu, depois um africano.